servindo como um playboy de Zona Sul, quando na verdade tinham os mesmos valores e vontades da tia Seara. E dela surgiram grandes nomes, como Roberto Menescal, Ronaldo Boscoli, Nara Leão e João Gilberto. Mas o nome Bossa Nova mudou rápido. Sem querer, um trio de 1965. Uma galera sem rótulos que fazia e cantava todo tipo de música chegou e botou pra quebrar. E o baile ficou brasa, bora! Vinícius de Moraes, Edu Lobo e Elis Regina, no Festival dos Festivais, chegam com... Resgata sua identidade.